You riding a club? No? Just letting you know though, you shouldn't fucking wear that. Because you didn't earn it. There's a lot of people that died to wear patches on the back of their vest. I mean, I don't mean to come off like a dick. No. Because I'm in a nice mood right now. But if this were any other time, someone would definitely yank that shit from you. And the conversation would be a lot less friendly. Yeah, I completely understand. So, Que situação merda, né? No mundo dos motoclubes americanos existem certas regras que não estão escritas em lugar nenhum, mas que caso você as quebre, você poderá ter sérios problemas. Coletes e insígnias que são facilmente encontrados em sites como AliExpress, Wish e até na Amazon, mas que se você usar pode te colocar no meio de uma treta. E pior, vou te mostrar um caso que quase acabou em morte, então fica até o final do vídeo que tá top demais. Fala galera, Malone aqui, e antes de irmos para o tema em si, peço que você deixe o seu like para ajudar no crescimento do nosso humilde canal. E caso não seja inscrito ainda, inscreva-se, porque aqui rolam vídeos toda semana. Considere também, por uma pequena quantia, tornar-se membro do canal, ou nos mandar um valeu demais. Claro, se você puder e quiser. Caso você não possa, não tem problema. Seu like e seu compartilhamento já ajuda demais. E ó, o canal tá crescendo muito, graças à ajuda de todos vocês, meus amigos. Então, tamo junto demais. Agora deixa de enrolar e vamos ao vídeo aqui, no Top Mundo. Antes de mais nada, vou deixar claro que tudo que eu vou falar aqui se aplicam apenas nos Estados Unidos. Nas estradas do Brasil ou de Portugal, eu realmente não sei como é nessa questão, então se você souber como as coisas funcionam na nossa terrinha, fique à vontade para comentar. Então, vamos lá. O primeiro item que pode ser considerado algo inofensivo para colocar no seu colete é o diamante. Mas vai por mim, fique longe dos diamantes caso você não faça parte de um motoclube. Os diamantes normalmente levam o 1% dentro, ou algum número que tem um significado muito importante para o motoclube. Geralmente o número 13 também. Os diamantes são facilmente achados para comprar nestes modelos, o que para alguns membros de motoclube pode soar como uma tiração de sarro. E você terá grandes chances de um grupo ir até você e perguntar o significado do seu diamante. E é aí que a coisa pode ficar ruim. Nesses casos, acho que a melhor opção é ser honesto e dizer que achou bacana e resolveu comprar. Mas há uma grande chance deles cortarem na faca o seu colete, então é melhor evitar. Outra coisa que os americanos levam muito a sério são as insígnias militares. Até porque estamos falando de um país que participou de quase todas as guerras, ou estão sempre em alguma missão de ocupação. Então a figura do veterano de guerra é muito presente para eles. Com isso, você comprar insígnias de graduações, patentes e até medalhas de honra pode ser visto como um grande desrespeito contra os verdadeiros veteranos. E vale lembrar que muitos motoclubes americanos possuem veteranos entre seus membros, e muitos outros foram fundados por veteranos. Então, resumindo, os acessórios militares é melhor ficar para os militares. Agora vamos falar do famoso colete do lobo solitário, que virou uma febre entre os novos motociclistas. Nele estampa que você não faz parte de motoclube nenhum. O grande problema está no formato desses coletes. Geralmente são coletes de três peças, o famoso Three Pieces Patch, os formatos mais usados pelos motoclubes tradicionais. Então qual é a lógica de você usar um colete no formato de um de motoclube, apenas para dizer que você não corre
corre com motoclube nenhum. Outra coisa é que a mensagem pode ser vista como uma afronta contra quem corre com o motoclube, como se você zombasse dessas pessoas. Claro que pode não ser a intenção da pessoa que vista esse colete, mas algumas pessoas podem interpretar dessa forma. Por fim, são os coletes de motoclubes fictícios, como esses dos Filhos da Anarquia, dos Mayans, dos Iron Samurais e mais um monte de coletes que você pode comprar nesses sites chineses. Pra mim, não tem problema nenhum você querer homenagear uma série que gosta, ou simplesmente querer ter um coletão bacanudo pra rodar por aí. Mas como vimos no início do vídeo, muitos membros de motoclubes não veem com os mesmos olhos esses coletes. Ainda mais que, pela maioria deles serem no formato Three Pieces, então ele pode ser facilmente confundido com algum motoclube rival. Como por exemplo esse colete que tá aparecendo aí pra vocês, que lembra muito o colete dos Outlaws MC. E por falar em Outlaws... Em maio de 2021, um rapaz chegou a um bar no estado de Indiana, e esse rapaz estava full patch de Outlaws. Ao chegar no balcão, o dono do bar já notou que se tratava de um colete falso, e avisou o rapaz que era melhor ele ir embora. Porém, não houve muito tempo, haviam dois Outlaws de verdade no bar. Eles foram até o rapaz e começaram a indagar de onde ele era. Não precisou de muito papo para eles descobrirem que o rapaz era apenas um admirador. E mesmo assim, o rapaz foi espancado e esfaqueado pelos dois, que ainda arrancaram o seu colete e o largaram lá. Ele quase morreu e ficou com muitas sequelas. Came here, stopped in a bar in LaPel, had outlaw motorcycle gear and patches, and there happened to be two other outlaws, real outlaws, in the bar. They were not too happy to find out he was a guy really wearing the stuff but wasn't part of their gang. Got into a conflict, he got stabbed several times. Por isso, definitivamente evite os coletes fakes. Took off, and after they stabbed him, they took his colors and his jacket and left. He didn't have those. Hoje em dia, os grandes motoclubes já vendem souvenirs em seus sites. Então, se você quiser homenagear e apoiar algum motoclube, essa é a melhor opção. Mais uma vez, eu deixo claro que, na minha opinião, todas as pessoas deveriam se vestir como bem entender. Mas, infelizmente, não é assim que a banda toca. Sabemos muito bem o que acontece se você usar, por exemplo, uma camisa de time de futebol no meio de uma torcida rival. Amor, já te ligo, tô no estádio agora, daqui a pouco eu te ligo. E aí, galera, tá quantos? Mas e aí, o que vocês acham? Deixem nos comentários para conversarmos numa boa. Peço mais uma vez que compartilhe os nossos vídeos com os seus camaradas. Ah, aproveite e vê mais esses vídeos que tem muito conteúdo bacana para você. E eu vou ficando por aqui, um abração do Malonão e nos vemos novamente em breve aqui no Top Mundo.